Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Visa Infinity a Eterno do Bradesco. Parece que tem mudanças de novo para contratar o cartão. Recebemos informações de alguns gerentes do Bradesco Prime. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, como vocês sabem, para quem não conhece o canal ainda, somos o maior canal de bancos e cartões do país há sete anos pela plataforma do YouTube e também nas nossas outras redes sociais, o blog Altarendablog.com.br diariamente e também as nossas redes TikTok e também o Instagram. Nós temos um grupo do WhatsApp, o nosso membro Black Card Luxo, há cinco anos dentro do grupo do Black Card Luxo, os membros e também os membros iniciantes, Pleno, Amo, Alta Renda, que tem e-mail exclusivo direto comigo e também o grupo do Black Card Luxo diretamente comigo para tirar algumas assistências, fazer alguma consultoria ali diretamente comigo pelo WhatsApp, tá certo? Bem gente, vamos falar um pouquinho do Visa Infinity a Eterno do Bradesco, o que vem pela frente aí. Como vocês sabem, hoje o Visa Infinity é Eterno é o maior cartão do Bradesco, tanto no Private quanto para o segmento Prime. Não existe diferença a não ser o kit de boas-vindas para o Private para o Bradesco Prime. Ou seja, não tem diferença alguma de quem é investidor no Bradesco quanto aqueles que não são investidores do Prime. Existem regras de solicitar o cartão no, no Prime. No Private, os investimentos de 5 milhões, 7 milhões... É, já te dá direito caso passe pela análise de crédito. E já para o cliente Prime, ele tem regras. E as regras nós vamos entender aqui agora como você faz para solicitar o cartão Visa Infinity A Eterno. Bem, gente, é, como vocês sabem, o Visa Infinity A Eterno ele começou a ser emitido apenas para o Private, depois o Bradesco foi cedendo para alguns clientes do Prime Top Tier, que é um segmento acima do Prime, tá? É um investidor que tem é, mais investimentos ali junto ao Prime, mas não chega ao pico de estar no Private. É um intermediário entre o Private e o Prime, tá certo? Que é o Prime Top Tier. Bem, depois que acabou ali é, a liberação para o segmento Prime sem ser para o Prime Top Tier, começou a ter regras então para conseguir o Visa Infinity Eterno, e não mais por convite, como era pelo Bradesco. Então começou assim. O cliente tinha, por exemplo, 30 mil de renda e 100 mil de limite ele conseguia a primeira versão seria o Prime só que na, no caso esse cartão ele tinha uma diferença a pontuação do para o Prime Top Tier era 2.5 a cada dólar gasto e para o Private a pontuação era 4 pontos a cada dólar gasto só isso modi modificava o cartão é a eterno para o Prime Top Tier 2.5 a cada dólar gasto e para o Private, 4.0 a cada dólar gasto. O kit de boas-vindas do Private era diferente e do Prime Top Tier também no envelope, tá certo? Bem, aí passaram-se algum tempo, o Bradesco colocou a mesma pontuação para todos os segmentos, ou seja, quatro pontos a cada dólar gasto no Prime e também para o Private é, do Bradesco. Prime Top Tier Private e também para o Bradesco Private, tá certo? Então tudo se igualou, pontuação... Benefícios e, e anuidade, o que mudou realmente foi o kit de boas-vindas para o Private e para o Bradesco é, agências, tá certo? Prime e Prime Top Tier. Bem, aí depois veio a renda, 30 mil de renda e 100 mil de limite, conseguiu o gerente transformar o cartão em a Eterno. Então, o que, que o gerente fazia? Ele ele aumentava o limite do cliente que pedia é, o Eterno, então o gerente sabia que 100 mil de limite já era possível. É, dar o cartão, então o gerente colocava lá a, a renda do cliente 30 mil reais, aumentava o limite para 100 mil do cartão que ele tinha e conseguia o Eterno. Também o gerente fazia o seguinte: se não estava pré-aprovado para o cliente o cartão, o que, que ele fazia? Ele pegava o cartão que ele tem, por exemplo, um Elo Diners, estava com 50 mil de limite, ele implantava num mês, por exemplo, 30 mil a mais, 80, no segundo mês ele colocava mais 20, ficava com 100 mil. Ele então tentava transformar o cartão em Visa Infinity eterno e dava para o seu cliente nessas condições. Passaram-se alguns dias depois do lançamento de 30 mil é, de renda e 100 mil de limite, o Bradesco aumentou a régua. Ele colocou 70 mil então, de renda e 100 mil de limite. Logo em seguida, continuou a emissão do cartão em massa. E aí, aconteceu o que? O Bradesco colocou 70 mil de renda e 150 mil de limite pré-aprovado no Visa Infinite Eterno. E começou, então, naquele momento, a diminuir a emissão do cartão, porque 70 mil de renda e 150 mil de limite é um público realmente seleto. Né? Quem tem um cartão eterno com 70 mil de renda e 150 mil de limite, o mínimo é um cliente que tem um poder aquisitivo alto. Concorda comigo? Porque o cara que ganha 70 mil reais. Por mês ou mais, e ter um cartão com 150 mil de mínimo, com certeza ele é um perfil poderosíssimo no Bradesco, né? E aí começou então a diminuir a emissão dos cartões aqui no canal. Como que eu, eu percebi isso? Que o parâmetro que nós tínhamos é assim: no nosso grupo do Black Card Luxo, nossos grupos iniciantes, pleno e alta renda, nossas lives. O pessoal postava, foi chegou meu cartão, mandou print. Eu mandava e-mail. Então, assim, por semana, vamos falar aí, 5, 6 a Eterno era aprovado quando tinha 30 e 70 mil de, de renda. E depois deu uma caída, que esse pessoal que conseguiu o cartão deu uma. Conseguiu. Logicamente, que os novos que vinham tentar não tinham essa renda ou não tinha limite, então o um outro não conseguia. Quando foi agora, o Bradesco liberou de novo uma outra regra. Qual é a regra? Se o cliente tem a renda, seja de 20 mil, 30 mil e 150 mil de limite, e ele é um cliente com perfil para teu cartão e como que eles encontram o perfil? Relacionamento de mercado. O cara tem é, o Open fine liberado. O banco sabe que lá no Itaú ele tem o melhor cartão. Ele sabe que no Santander ele tem o melhor cartão, né? Então o banco ele começou a ceder um pouco para esses clientes. Então nós recebemos membros do canal aqui que tinha 20 mil de renda e que conseguiu o eterno. Nós temos membros do canal com 30 mil de renda e que conseguiu o eterno. Temos membros no canal com 40 mil de renda e que conseguiu o Eterno. Bem, passados esses dias que nós divulgamos aqui no canal, veio outra solução do Bradesco para isso. O Bradesco Prime, o nosso gerente, nos informou que a renda mínima agora é 100 mil reais para o Eterno. No entanto, existe a defesa. Ou seja, você pode ter uma renda de 20 mil, tem o um poder aquisitivo alto no mercado, e tem condições de ter um eterno. Então, você tem um relacionamento com o Bradesco, você tem um histórico de bom pagador, você tem a chance de ter o um eterno. Eu tenho 100 mil de renda ou mais, declarado pelo imposto de renda. Tenho um Visa Infinity com 200 mil de limite. Grande chance de você ter o um eterno. Tá? É só o seu gerente trabalhar a transformação do cartão para o Visa Infinite Eterno. Leandro, como que eu faço então para ter o um cartão eterno não tendo a renda? Relacionamento. Você é um cliente antigo do Bradesco, você tem produtos do Bradesco, eu tenho um seguro, eu tenho um consórcio, eu tenho previdência, eu tenho alguns investimentos com o Bradesco, eu sou um cliente de potencial alta renda, eu movimento bem a conta com o Bradesco, o Bradesco é a minha conta principal, o banco sabe disso, ele vai te oferecer o cartão Eterno. A sua gerente ela vai brigar para você para ter o Eterno. Leandro, eu sou um cliente que tem conta no Bradesco, tenho conta no Itaú, tenho conta no Santander, na Caixa, no BTG, no C6 Bank, no Banco Inter. O banco sabe que você não é fiel a ele. Né? Então, quando o cliente ele tem um relacionamento com o banco, o banco sabe que você é fiel. Então, em alguns casos, pode acontecer de você tentar o a eterno e a sua gerente falar que você está com alto risco de mercado, que você está com uma linha de crédito é, muito alta aprovada que você está bem servido de crédito no mercado. Então essas frases pode acontecer com você, com o seu gerente do Bradesco, tá? Mas a dica que eu dou para vocês é: você quer ter o eterno, se relaciona com o Bradesco, né? Não adianta você querer abrir uma conta e querer o cartão. Tem um membro do canal, ex-membro do canal Black Card Luxo, que ele falou com o um gerente e o gerente falou assim: não, você tem perfil, o cara tinha acho que 80 mil de renda e tinha na hora que o gerente simulou, tava aprovando cartão para o cliente, cheque especial, empréstimo na hora, na abertura da conta. Só que não aprovava o eterno na hora. E aí a gerente falou, não, ó, tô fazendo uma simulação aqui para abrir uma conta para você, tá dando coisa boa aqui. E eu falei para esse membro: olha, te falo uma coisa para você. Eu conheço o Bradesco. Eu te garanto: você vai abrir a conta, você não vai pegar a eterno. Não, mas o gerente falou: eu falei, ele pode ter falado, mas você não pega o eterno. Na abertura da conta, sem te conhecer. Você não pega. Dito e feito. Passou um mês no grupo, dois meses no grupo. No terceiro mês eu cobrei ele. Falei, olha, nós estamos no terceiro mês e você não postou aqui do A Eterno. Foi aprovado, não foi? Você esqueceu de postar aqui no canal? Ele falou assim: não, não, já cancelei a conta. Não tem acordo com o Bradesco, não. Não aprovou cartão nenhum para mim. Então, eu falo isso pra vocês porque o a eterno é relacionamento. tá? O, os cartões de alta renda poderosos, como o The One, é, A Eterno, Ducks. Altos do bebê são cartões de é, altíssima renda. Então, não é qualquer um que terá um cartão como esse, né? Pelo menos uma renda de 20 mil, 30 mil reais tem que ter. Se você não se enquadra esse perfil, esquece esse cartão. Esse cartão é para clientes que têm poder aquisitivo alto para conseguir usar o cartão. Imagina você está com um cartão desse que custa é, uma anuidade de 1.848 e você não usa o cartão e paga uma anuidade dessa? Né? então esse cartão ele é um cartão muito supremo. É um cartão muito bom. Ele se você colocar um Duck só e colocar ele, ele tá em segundo lugar na, no ranking dos 10 maiores cartões do Brasil. Se colocar os três Ducks, ele aparece em quarto lugar no ranking dos melhores cartões do Brasil. Então a dica que eu dou para vocês é se relacione com o Bradesco. Se você tem uma renda de 20 mil reais ou mais, tem consórcio, tem seguro. Vai, cavar, vai cavando o seu relacionamento com a gerente. Fala olha, meu sonho é ter um cartão eterno. É, você consegue me dar uma força? Eu eu, eu, tenho, eu não tenho pressa, não, mas eu queria que você me desse uma ajuda para buscar esse cartão. Vai plantando nela isso para ela criar né, uma sementinha e ela ir na hora. Lembrando de você, Não, o Leandro ele quer o eterno. Ai ah, tem um membro que quer esse cartão. Eu vou trabalhar para ajudá-lo. né? Ele tem seguro, tem consórcio e tal. Então, chega um momento que eles vão te ajudar. Tá bom, vamos ver um pouquinho o que esse a eterno tem. Vamos conhecer um pouquinho da, dos benefícios dele. Bem, a anuidade do a eterno é R$ reais Não tem um programa de isenção nesse momento para o cartão, mas tem alguns membros do canal que disseram que o gerente deu a eles a isenção da anuidade. Ligou na central, conseguiu a isenção. Então, existe essas espe especulações para a isenção do a eterno, tá certo. Bem, a pontuação do cartão então é 4 pontos por dólar gasto, os pontos nunca expiram, livelo, tá certo? O cartão tem acesso ilimitado para o titular, os adicionais e 12 convidados por ano no lounge aqui e também acesso ilimitado à sala VIP do Visa Airport Companion Dragon Pass para o titular adicionais e 12 convidados por ano junto à sala do Dragon Pass. Os adicionais são grátis, então não tem anuidade para os adicionais, tá certo? O cartão tem acesso limitado também às salas Bradesco Lounge e também às salas parceiras Ambar Lounge e VIP Club, ilimitado. Como o cartão é ilimitado, tanto a Ambar quanto a VIP Club não se, não se encaixa para o Eterno porque ele já tem acesso limitado ao Dragon Pass e Lounge aqui, tá certo? Agora, o Lounge Bradesco ele também é ilimitado, tá certo? Bem, o spread do cartão é 5,3 a 5,5, depende do movimento do mês e da operação que você está fazendo no mercado, pode ser um feriado, sábado, domingos, pode acontecer de o um spread ser um pouco maior então nós falamos de 5,3 a 5,5 o iof 5,38 ao ano de 2023 em 2024 o iof ele reduz para todos os cartões de crédito para 4,38 né então o spread do cartão é 5,3 5,5 para uso internacional é um spread alto então isso quer dizer que você vai pagar 5,38 mais 5,3 5,5 de taxas ao usar o cartão fora do brasil tá certo a pontuação é boa quatro pontos por dólar gasto os pontos nunca expiram um ilimitado acesso às salas vips o cartão tem todos os benefícios do visa Infinity, como visa fastpass e outros benefícios que o cartão tem como seguros um dos melhores benefícios do cartão é o seguro de viagem proteção de compra e também seguro garantia estendida né que tem um benefício que o cartão tem na hora de comprar um produto ele acaba te ajudando muito nisso, que é uma garantia estendida, uma proteção de compra e também um seguro de viagem. Isso ajuda muito quem tem um cartão Infinite como esse. E tem aí o Visa Fast Pass, que é onde você tem uma, uma passagem mais rápida lá no Aeroporto de Guarulhos, Terminal 2 e Terminal 3. Tá aí para vocês como conseguiu a Eterno e também as novas regras para o Visa Infinite Eterno aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. No entanto, faltou o quê? Faltou eu mostrar para vocês o peso do cartão. Então, o que eu vou fazer aqui? Ó, Eu vou mostrar para vocês o peso do a eterno né como que tá então vou pegar aqui para vocês vou colocar aqui a, a, a balança vou colocar tara e vou pesar então o peso do cartão a eterno deu 17 gramas vamos ver 17 gramas mesmo tá pessoal 17 gramas é o cartão a eterno do bradesco tá certo pessoal eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo então vamos para os abraços então Cíntia Cavalcante, um grande abraço. Márcio Coelho, um grande abraço. Priscila Estado, um grande abraço. Vick Land, um grande abraço. Thiago Souza, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.